professor aqui na escola. Vou falar aqui acerca de uma ferramenta, um recurso digital, foi utilizado, não foi este ano, foi o ano passado. Ele não foi utilizado diretamente por mim, foi utilizado por uma colega nossa, devido às vicissitudes do ensino atual, ainda hoje está em reuniões com as suas 17. Portanto, eu fiquei com a parte da apresentação, devia ter sido ela a fazê-la, porque ela gostaria mais do projeto, mas de qualquer maneira, fico. Portanto, relativamente ao Scratch, não sei se sabem o que é que o Scratch faz. O Scratch é uma ferramenta de programação, hoje em dia utilizada em bastantes áreas disciplinares. Pode-se dizer que uma das principais inovadoras desta ferramenta é uma colega de Setúbal, que é a Teresa Marques. Ela anda pela DGRE, não sei se é pela DGRE, pelo Ministério da Educação, anda constantemente a fazer workshops de Scratch juntamente com os carruchos da primeiro ciclo, segundo ciclo, etc. Portanto, aquilo que nós fizemos foi utilizar o Scratch dentro de uma turma do nono ano do futuro. Basicamente, o projeto foi pensado para ser organizado de uma forma a possibilitar, dentro da planificação das atividades, numa perspectiva interdisciplinar, ou seja, abarcar várias disciplinas. Atendendo a que não houve muito tempo para desenvolver o projeto, foram só feitas, portanto, relativamente a duas disciplinas, que é a língua portuguesa e a disciplina de TIC. O projeto foi realizado numa turma, portanto, de 9º ano, com 20 alunos, e na altura dividiram-se os alunos em grupos de 4. Portanto, isto é só umas dicas para perceberem mais ou menos como é que a coisa funcionou. Cada grupo foi autónomo e fez o seu trabalho, portanto, onde saíram cerca de 5 projetos. Tá? Portanto, o projeto, o programa, ou o objetivo principal foi integrar o programa no currículo do 9º ano de escolaridade. Os objetivos primordiais deste projeto era tornar os alunos mais capazes na utilização de uma ferramenta digital. Esta ferramenta digital não será uma ferramenta da web 2.0, atendendo a como está disponível, é obrigatório fazer o download. No entanto, tem a grande vantagem de ser gratuita, portanto, é software livre. Portanto, especificamente, a utilização dos alunos era especificamente nesta ferramenta do Scratch. Além disso, estimular a criatividade e o interesse dos alunos relativamente à programação, que é bastante útil, no nosso entender, para outras disciplinas, tal igual como a matemática, pela lógica e física, pela lógica que traz sempre atrás. O produto foi realizado, foi baseado no conto do Capuchinho Vermelho, devia ter sido outra coisa qualquer, na altura foi este que os miúdos decidiram que gostariam de trabalhar, ficámos por este e houve alguns resultados engraçados. Os alunos, portanto, além de terem que fazer o conto, já vimos um bocadinho mais à frente, também criaram os cenários para toda a elaboração do produto multimédia, foi feito pelos alunos. Quando nós começámos a fazer este estudo, portanto, ou este projeto, já tínhamos também uma ideia de fazer um documento, não sei para quem, isto está a ser para a Casa das Ciências, mas, portanto, e foi colocada uma questão central, será ou não que o recurso à linguagem visual vai auxiliar os alunos no ensino da programação. Portanto, aqui, em cima de tudo, não estamos a falar de programação, estamos a falar da lógica da programação. Paralelamente, só que para ter algumas ideias do que é que estamos a falar, recursos educativos digitais, alguns autores referem que os recursos educativos digitais são software educativo, portanto, nós aqui estamos a falar que é Web 2.0 ou não, que é aquilo que eu estou a utilizar, é uma ferramenta digital Web 2.0, que é o Prezi, portanto, é um software educativo, utilizado em plataformas educativas, existem portais de conteúdos, tutoriais, dossiês de recursos temáticos, portanto, existe aqui uma série de coisas relacionadas com os recursos educativos digitais. Têm como principais características serem facilmente manipuláveis, portanto, são fáceis, muito fáceis de trabalhar, é muito intuitivo, os miúdos hoje em dia percebem, apanham isto rapidamente, são facilmente transportáveis, portanto, atendendo aqui a maior parte das até atualmente estão via web e estão em constante mutação, sofrem atualizações, o que seja. Basicamente, o interesse disto será a contribuição para o desenvolvimento da aprendizagem do aluno.
O Scratch, uma linguagem de programação baseada no Logo, foi desenvolvida por um senhor que agora, com 80 e tal anos, é que se lembrou de ter um acidente de moto, portanto está em estado grave, o Vietnã ainda por cima, foi o professor Papa, sabe-se lá porque é do MIT. Tem a possibilidade de criar histórias interativas, fazer animações, simulações, jogos. Scratch tem uma particularidade muito engraçada, que é um gatinho que anda lá pelo meio do caminho. Pode-se trocar o gatinho, mas o gatinho é a principal personagem. Portanto, ainda para este autor, a criança deve aprender a programar o computador, de modo a ele próprio ter um domínio completo sobre aquilo que está a fazer, tanto sobre o computador, e não ser o contrário. O resultado destas duas nuances, chamamos-lhe assim, foi que, para este autor, ele considerou o Scratch como um recurso educativo digital, portanto, por ser também todas aquelas características que já foram ditas, portanto, ele está neste momento considerado como web. Não, como eu já tinha dito, baseado na web, mas baseado como um software feito download. Ora bem, para o projeto em si, a planificação foram considerados alguns aspectos, portanto, neste caso, englobar para as duas disciplinas. Basicamente, a finalidade era a difusão do computador, portanto, a utilização do computador em sala de aulas e a utilização dos secretos. Para as fases de execução do projeto, foram três, portanto, apoiadas também pela colega de português, foi feita a reescrita do conto, ou seja, basicamente, o que é que aqui se passou? Foi lido aos alunos e foi distribuído um texto aos alunos com o conto original, foi-lhes mostrado um ou dois filmes relativamente a este mesmo conto e eles deram asas à imaginação. Houve uns que basearam o conto mais na história real, portanto não puderam ter recurso a nada, foi basicamente da cabeça deles. Houve outros que fizeram algo mais moderno, o que seja. Depois passaram a fazer todo o design das figuras e do cenário, portanto isto já tudo na aula de TIC, e no final fizeram a animação a animação através do Scratch. Para a metodologia, ela basicamente foi baseada no projeto, portanto, eles depois para a programação já tiveram então que pesquisar e ver como é que isto funcionava. As pessoas estavam lá basicamente para ir auxiliando algumas dúvidas que eles pudessem eventualmente ter. Aqui foram apanhadas duas variáveis, uma era aquilo que estimulava os miúdos, portanto que era a programação, e depois a outra variável que era dependente, todo o interesse e a criatividade que o projeto poderia ter. Para a recolha de dados, e atendendo a que isto era uma turma, não iríamos estar a colocar questionários nem nada do género, baseou-se basicamente numa observação direta e depois em entrevistas que fomos fazendo, eles foram fazendo aos alunos. Como resultados finais, qual é que foi a conclusão a que se chegou? Que esta linguagem foi extremamente bem recebida pelos alunos. Portanto, eles participaram, dinamizaram realmente as aulas, houve resultados muito interessantes, consideraram a atividade estimulante, criativa. E isto deu, portanto, foi mais uma das coisas que fez com que realmente a investigação que o professor fez, que diz que as atividades de programação têm muita potencialidade para melhorar o ensino em sala de aulas. Atenção, eu já tinha dito, isto aplica-se a qualquer disciplina. Okay? Embora a amostra tenha sido significativa, isto aqui só vem por causa da recolha de dados, portanto foi feita com os tais 20 alunos, as conclusões nunca poderão, como é óbvio, ser generalizadas. Até porque este ano eu também estou envolvido aqui num projeto, juntamente com o colega que está ali ao fundo, e a coisa não está assim a correr muito bem, mas pronto, logo vamos ver. Ok, e basicamente é este o documento. Muito obrigado.